Olá pessoal, sejam bem-vindos ao curso de Ciências Biológicas e bem como a disciplina de Biologia Celular. O meu nome é Aline, sou a professora de Biologia Celular. Então, durante o período da disciplina de Biologia Celular, vamos trabalhar com a citologia, que é uma área da biologia que você mais precisa saber. Por quê? Porque a partir da citologia, ou seja, da biologia celular, você vai conseguir compreender todas as outras partes da biologia. A exemplo da genética, da ecologia, da fisiologia vegetal, da fisiologia humana, embriologia, da zoologia e entre outras partes da biologia. Então, quase tudo que você estuda em biologia vai ter uma relação, tá, direta com a biologia celular. Então, o que a biologia celular estuda? Então, a biologia celular estuda as células. E o que são as células? As células são as menores unidades estruturais e funcionais dos seres vivos. No entanto, a maioria das células apenas pode ser visualizada com a maior precisão diante de um simples microscópio. Tá? Por sua vez, a área da biologia celular, ela só cresceu devido ao quê? Devido ao avanço dos microscópios. Assim, aguardo vocês para iniciar essa fantástica jornada. Um grande abraço, até o nosso primeiro encontro.